nem no café, nem na praça. É da... Vão num crer, é pensando ao mundo. Eu gosto de estar ali, olha. Mas vou quando eu todos os dias acaba, lá baixo eu estou com os meus papeleiros, eu vim mais a lá as compras, é o que é fácil. Se eles estão muito bem, como está aqui de tempo, estrago. E a pena não posso. Na casa dos meus pais, do meu namorado, né? E tivemos um Guimarães, umas coisas que eu comprei no meu filho. Ele é vinho com o quê? Com 80 anos. Também gosto daquele frasco que a Joana da Lúcia trouxe lá. É um frasco de café. Não frasco. Aquilo que tem aquele chapéuzinho. Não, vocês também. Às vezes ele deve só. Não, às vezes não, subir para cima da cadeia. Este está bem bonito. Estou a me distanciar com isso. Para pôr aqui depois fora. A gente investe o nosso tempo nessas coisas, não fazemos mal a ninguém. Está uma umidade muito grande. Depois fiz isto para resolver os altos e velhos. Fazer estas escadas aqui lá, dar-me um trabalhinho. E também aquela parte, porque aquela parte era só lá dentro, no ano passado, onde tem os cantos. Depois acrescentei para fora, para fazer a minha outra. Mas é pintou para aí, mas bem mais leste. Isso bem, muito bem. Só mudei umas coisas com a passagem da Berlim até ali, nem fiquei isso que tinha aqui. Mas, rapaz, só para isto está a ser pesado.
Está com a ideia de seguir as pisadas. Dá ideia. Pois quando acabar a época, até vais ficar com um pé, não? Pois vou, mas já te digo, mas depois vão secar e deixar, não tinha nada. Demora para a gente apreciar, lá afinal o José está em cima. Está em cima, né? Porque ele dá para mim. Uhum. Estou muito difícil de ir com terra. Está crescido. Está mais ou menos muito bem. Peças de roupa estendidas no frio. Safaris. Sim, apresentamos muito. É da fonte. É da hora. Está bem feito ali. Abaixo para baixo que é com o vento. Thank you.
Isto vem a nível de... Nacional. Nacional. E a música Suave Assim é um espetáculo. Hoje as tintas eu comprei, fui comprando umas latinhas de um, amanhã outra. E depois mexeu um bocado. Para dar mais vida. Uhum. As figuras estão todas bem combinadas. As figuras estão todas bem combinadas. Um moinho de vento está em cima de um fogo de esmeruvas. Thank you.
No trabalho. Oh, Luís, estás de parabéns. Está muito bem feito, bem concebido, está impecável. Quiseres mandar uma mensagem às pessoas? Ora, o Natal é mesmo para isto, é para a gente realmente viver o Natal antes e depois. E foi isto que eu pensei fazer, pronto, tenho gosto, tenho a ajuda também da minha mulher, do meu filho, e realmente vamos fazendo isto. E para todos é um bom Natal, um feliz ano novo, e quem visitarmos, quem esteja fora da nossa ilha, quem visitar e se quiserem passar por aqui, podem passar, porque isto ainda vai por aí abaixo uns dias. É Natal todos os dias do ano. É Natal todos os dias. E boas festas para todos. E agradecer aqui aos da Borges, que têm sempre o cuidado de vir cá e transmitir a vocês. Isso eu fiz, mas quem leva isso a vocês é o nosso amigo da Borges. Então, fico muito obrigado. Diz-me. Está assim. O campo de trigo também está engraçado. O trigo, por acaso, foi bem. Eu já vi que milho e ervilhas e a piada não fica tão bem. Vamos ver. Vai ficar bom, porque aqueles que tu fizeste agora no dia que fomos estava.